Três maneiras de você vender para o mesmo cliente que acabou de comprar a sua mentoria. 1. Ele acabou de comprar a sua mentoria. Você vai rodar um formulário de identificação imediata. Você vai identificar o perfil dele. Porque muitas vezes o cliente compra um produto de entrada e ele é de um perfil acima. Então você vai fazer um convite para ele. Você vai identificar se ele é o cliente ideal e você vai fazer um convite. 2. Ascensão intermediária. Depois de fazer a ascensão imediata, você vai fazer a ascensão intermediária. Quando que é a ascensão intermediária? É exatamente no momento onde o cliente tiver mais benefício, onde ele der o melhor depoimento, onde ele falar que a aula valeu muito a pena. Então você vai fazer o convite para ele fazer uma renovação antecipada ou uma ascensão naquele momento, antes de chegar ao final do ciclo da mentoria. Ao final do ciclo da mentoria, na última sessão, você vai encerrar os grupos da mentoria e você vai fazer uma oferta exclusiva para quem decidir subir para o próximo nível da mentoria, ir para a mentoria acima. Quem não quiser comprar a mentoria acima, você pode sim fazer uma renovação de ciclo. E assim você aumenta o seu LTV, Lifetime Value, a vida útil do seu cliente. E agora, bora comigo. Me siga para mais conteúdos como esse.